Omni Bag then Coffee Notícia. Vamos começar. Temos nosso dois invitados, o nosso senhor Carlos Monco, de novo, um bom analista de situação micro e macro, para ser nosso invitado. Nosso invitado também, o senhor Carlos Cota, esse semana, até fim de luna, está completamente workbook, mas não é nada, vamos esperar. Outro ano, então, outro analista com fé micro e macro, está aqui com um bom e bom documentar, para ser invitado, pessoa que tem conhecimento e nada de programa. É outro aspecto e outro ângulo na análise, não é somente política, aunque a maioria costa tem a ver com a visão que conosco mais, assim como nação. Carlitos, bom dia. Feliz dia. Feliz dia para o povo de Kosovo. Minha primeira pergunta, Nabuta, tem dois temas, como é que eu vou escrever, um está direito de autor. Vamos saber o que é o caso com a última notícia, que está sendo deixado 100 mil florins para pagar um fotógrafo de Graia para apresentar depois de dois anos, um padre de recibo na NAM, quase 6 por 3, que também está DJ, e o ponto está direito de autor. Que bom ponto de vista da revisão aqui? Ou seja, para mim, como eu cheguei na NAM, eu tenho um ponto de homens que é o direito de expressão, de como eu devia ser. Correto. Um tour corante, por exemplo, a mim tem uma pessoa um pouco crítica. Sim. E tu é uma pessoa de esquerda, sí. Assim, né? Com como que é um corriente sí. Político social. Que está social, que está ali, foi gestão, que está mira política, foi gestão oprimida bem arriba. Sí. Não foi gestão que tem turcos bem bom. Sí. Onde? Então, da turcorante, lá nos visa, e no outro meio de comunicação, está lá nos visa, agora bota analisar, agora bota criticar, está pondo boa crítica ou boa opinião de uma página. Para como onde, então, para começar um corante, já sei, essa é a sua fonte. Esse pensamento não é único, sino é pensamento não crítico de cotidiana da sociedade para o tema não de nossa comunidade. Então, essa aqui é a coisa mais contraditória que tem. Se me permite bem direto, eu vou ao ponto, mas eu vou explicar a minha última notícia de Dreyer. Sim. Última notícia, não te saca nenhum comunicado de mim. De como passou um breve, eu com muita contra-establishment, muita contra-holandês, tal e tal, tal e tal. Da quem a demandei? Establishment. Da quem a demandei? Establishment a demandei. Sim. Que men, e não vou também a contradição de inteira, não que está totalmente, que tem uma proteção legal, passou um breve, um direito de autor, me está a reconhecer-se, me está a respeitar-se. Mas esta palavra usa para diferentes coisas. Um Corão que tem que promover um pensamento crítico, não? E hoje ainda está promovendo um pensamento único. Sim. E agora, e o pensamento único é, agora que está vira, lá nos pisa, tem som que está vai oprimir um rato. Sim. Bom, André, que men, no qual comigo que men, que botar que... Não, está compreendido, só que me que diz isso, não pode falar justiça. Tem abuso de poder, pelo menos mesmo, quando anda a luz, está triste, mas chama-se triste quando o sistema de justiça sofre um golpe assim na grande. Golpe grande por vários motivos. Por mim, para sobre o povo de Kosovo, tem opinião na mais variar de ver hecho justiça de demanda de nos partos holandeses do reino. Lamentável, passou nossa última notícia, mostrou o PBA de ver importância para nos respeitar e confiar na sua vez na holandês europeu. Também passou de insuficiente, é honesto, que está tomando conta como as que ele ainda está igual com a Holanda, aqui não tem roupa, costume e cultura, que está pisa no momento, que está trata aspectos de peso moral como vez. Assim está, que está de lamentar com decisão completamente descabiada, está de trazer dúvidas sérias para curar. Porque não é um mestre, verá, quando a mestre é que tem empurra com o que não quer, até golpe com a área. O qual que não sempre não promover, sim. E agora que é golpe com a área, diz que é coisa que sempre não promover. Tem essa realidade. Sim, está. E uma vez sempre, agora vou treinar, por exemplo, agora vou treinar em setting de corte, então um corte colonial vou treinar. Sim. Pode ter dentro um corte colonial, de certo. Não precisa de uma injustiça, nada. Pode ter dentro um corte colonial e pode ter sentenciado. Torje Snan, passou. E juiz Snan não está neutral de nada. Que me dê sentido, que não alanta de uma sociedade que sempre oprime outra sociedade. Não. Que sempre a colonizar outra sociedade. Não. Que para não estar normal, não passado colonial. Mas como é? Que me alanta que sei. Não conceito ideológico que sei. Porque New gente não está neutral de nada. Ah, você pensa por de um conceito de vida, de mundo, ideologicamente. Sim. Ah, você pensa, sim, tu
urgente de pensar si son una casta de pensar si si vos no pensé yo es justamente a botar sosteniendo el concepto ideológico actual. Sí. Ahora vos estás neutral, vos estás sosteniendo el concepto ideológico actual de opresión, de oprimir, culera de consenso también, etcétera, etcétera. La última justicia está botando en culera de consenso, que está hablando de esta decidir, anda a decidir para vos, ¿no? Sí. De Kofi Notisia, tal vez me invitaba, tal vez tres veces te invitaba, cualquier crítico viene en dirección, no me explico vos nada. Una persona, un buen analítico de Corsau, también le hace trabajo aquí, ¿no? Otro está se ojera escota, que lamentablemente está haciendo droga, que no puede bien ordenar. Y así tiene más gente, tiene más cara, que no está tradicional, como está 13, para nos o cierto que están fuera de ángulo más amplio. Cuando hoy va a tirar un luz, y así, también por un modo de tirar luz, a ver, la palabra, ¿no? Terrorismo, sabotaje, chantaje y acción. Pero ahora la definición aquí, brúa de otro, es confianza del pueblo, está la quita. ¿En qué momento, no, que está tomando lugar aquí? De un tiempo, trabo. De que faça não está, pero em que momento não está tomando lugar o que está servindo a causa? Você, a grande ponência aqui, a mim uma pessoa que eu disse sempre, cultura, povo, está escolhendo a própria forma de luta. E a própria forma de luta, escolho e forçosamente, está agora forçosamente puxado em certa direção. Ok. Que como que vem aqui, por exemplo, é assunto de mínimo loan. Sim. Que está regardando o que está papiando por aqui, ou está conectado com o que está papiando por aqui. É mínimo loan. E com pobreza, não? É inglês, está comunicado com pobreza. Correto, mas se você ir para um. Lá, nós temos aspecto de mínimo loan. O que está? De como a luta está justo? O que está? É falsidade e é discurso falso que tem rondo de mínimo loan. Tu rende bota papia, bota escute da papia, não é coisa da quebra nossa economia, está devastador para nossa economia. Ministro de labor, mestre bem bisabo, não, ela papia com pari empresário, já cabeça, cuenta para entre boa, etc, etc. Agora, vai em nível microempresarial. Em nível microempresarial, de bisabo, que tem três. Tem um par de recursos, três recursos. Capital tem um recurso, das finanças. El recurso maquinario tecnológico, tanto lo cual con la tema recurso humano. Sí. En el momento que me invertí en capital, en maquinaria, una empresa, la nos visa el costo de una máquina sube, su mantención de una máquina sube, vos atende un gente de bisabo, no, empresa ahí, bueno, te más de invertir en mantención de una máquina y pasó. Esta vai ser devastador para a nossa economia, para o custo de manutenção que está subindo aí, o brinquedo é um produto final, danificado, que vai quitar o trador, vai ter tendência aí? E ao contrário, o custo de nada está trabalhando. Por exemplo, Coiman, quando trasladar sua sucursal que está na construção de UER, mandei a Norte de UER, vai atender. É uma inversão nova, se mix de compra, sombra está um ferrado assim, tá? Para ele invertir mais tanto, ele expandir. Batendo em divisa, não, é coisa não por. Passou que eu vou invertir em clavo, que eu também compro amanhã, vou passar o custo de inversão de clavo, me tenho paga mais tanto, vou ter um quitador, batendo um político BCC, batendo VBC, BCC, de com. No momento que vou invertir de uma maquinária, de qualquer recurso de uma companhia, tá boque para boque da. Para manter a companhia e para estar seguro que a maquinária que você invertir em seu custo de manutenção está seguindo produzir igualmente. Sim. Ando que ponto está aqui? Não, o investimento está aqui. Ando que ponto está aqui? O ponto está que a maquinária se você não pode horta, você não pode se invertir menos em você, você está quebra. A maquinária não está cana, foi bom, mas sim, vai a fogo. Vai buscar o ente para tirar a seta de engenho. E o ente não vai de para fora para manter. Há bom mês tem coisa. Então, de recurso humano, se você pode horta a pessoa. Você pode quedar sem dinheiro, o que está necessário. Não? Para sombrar o saco, ele vai sacar seu dia e fona. E ele vai no seguinte dia tóxico e acabou. Que no momento que você invertir de um custo de manutenção para uma máquina, ou uma inversão de uma companhia, nenhum ente. Aqui fora não está aqui, nem há bom mestre evidente que o Atman Walker está contra, que porta contra de subida de mínimo loan, bom, não está bem contra de si, por exemplo, uma empresa que está invertida em seu truque, não? De manutenção de seu truque. Bom, está bem contra de si, bom, não vai dizer nada. Então, bom, está bom mestre, porque tem manutenção, está querendo manter. Para o momento que
si me está invertir de recurso humano, que usted es un final, que está producir tu mercancía, y Nancy, tú no estás contra. De con, pasó está el recurso, está de recurso, y tiene ganancia na extraordinario. Pasó está de recurso, y me pasa shortcuts de mantención, y queda sin pagar gente. El único recurso de una compañía que vos podés hortar. Se vos podés hortar un machine que vos compras, vos podés hortar más. Está de batata, vos tenés que mantener. Pero el recurso humano está vivo. Pero vos estás donde lo cual puede mester para sobrevivir una vida digna, para tener una vida digna y bien mañana se acabó. No, ese vos estás hortar un pida, entonces está pensando que tiene ganancia en algo que vivía extraordinario en nuestra comunidad. Pregunta. Ese está el nivel micro. Sí. Quando você sabe que o interesse é o discurso é falso. Então, a dinâmica está chegando, porque finalmente não tem posicionamento. O governo com o povo está distinguindo bom o que está falso, o que não está falso, o que está fabricado, o que está tirando santo de um outro. Não, o qual que eu estou com inteiro acercamento, aqui tem acercamento filosófico bem mais profundo, que nós não está alcançando a chegar na gente. Onde você já bota papia de teoria, de plusvalia, de Marx, etc. Pero, se me querer um nível macro, por exemplo, botei um ministro, que eu sou um ministro de labor, senhor Kuiman, que eu sou um que está responsável pela totalidade, está bem explicado, devastador, atrove, devastador para a economia, que me está papiando de um nível macro. Sim. Bom, não há cifras, não? Não. Não há cifras, agora papia de economia, de nível macro, dunami cifras, não pode dar nenhum. Nenhum de nós não pode dar nenhum. Quanto? Lágrimas, quanto é 80 cent, é subir 80 cent, a custa? Quanto é a custa em sua totalidade? Ou seja, quanto é a custa? 40,3 milhões. Tarifica que, no momento que nós subimos 80 cent, tem um extra salário de 40,3 milhões para a ano vai ser distribuído em boa comunidade. Que vem diretamente, botando na cada trador 80 cent para hora, não? E não é hora, junto tem um yar salários de 40,3 milhões extra. Riba, que vai diretamente de boa economia. Sim. Passou lá, não está em Miami, não vai comprar nada. Não está comprando diretamente. Então, você não está ouro para piar. Então, 40,3 milhões, riba uma economia de 5,7 milhões. Não significa nada. Okay. Está 0,7%. Um 40,3 milhões extra, que vai trazer mais dinâmica de boa economia, não porta devastador para a boa economia. Sim. E não porta devastador. De com? Se um dia aqui na mesa, me explica o que vai passar com o GDP, com o total, nós temos aqui 5,6, entre 5,6 para 5,7 milhares. Está dependendo, tem um acercamento. Um acercamento não está. O que está entrada de todo o setor? Por exemplo, vamos fazer conta, salário, total salário em nossa economia estava 2,3 para 2,4 milhares, agora aqui está 2 milhares, 12 mil, algo assim, né? Que me la baja para assombrador, que está em desemprego, está em destruição salarial, sí. Que me o GDP está consistindo em bom salário, não? De boa ganância de companhia, não? De boa entrada de governo de balastem, dividendo não que ouro pagar e inversão. Não. Esse é um acercamento de GDP, que é o próprio Central Bureau of Statistics, mesmo rico na hora boleza, é nacional rico de nosso país. Então, foi de acercamento, eu vou te deduzir que no momento que tinha uma destruição salarial, o GDP está baixo, assim não é fácil, assim não é simples. Tá? E no momento que tem um adicional salário de uma economia, o GDP tem que subir. Sim. Como dentro, tem um multiplier effect em G também. Que nem micro, nível micro, nível macro. Está justificável. Está justificável. O discurso não está totalmente falso. Está salindo fora de um discurso. Lá que nós visa para seguir explotar a classe trabalhadora, só na Corsó tem uma explotação salarial descomunal, em sentido que uma pessoa não porta viva com 50%, que o mês a calcular que tem que manter seu mês na vida. Sim. É impossível. Tá, pensei, tem hopi,
ou tá pensei tem um problema na social entre bom então sistema qual é o sistema de funcionar para nós querer ir para nível mais sistema neoliberal de funcionar com o momento com mim que é sim pagado e salário extra e minotanha naturalmente se me quedas e consumo e com minota pagado não qual é o valor compensar então o compensar dor de criação de débito que meu cidadão é hoje tem que ir banco via seng para é por compensar a fuga do vence sim é por compensar é parte que não tem tá pensando na corção tem fiamento de seng para louco o sistema está alimentando o mês dor de paga menos cria debe seguir a ganache tem se entender cosco tem su trás de nível macro tá pensando mas eu vou pedir instituto financeiro Alante, está chiquito da fia placa, só riba término corto, contra interés tan altísimo. Está pensando en Alante. Ahora voy a analizar, Kiko, ¿cuál es el sector financiero que crece? Fue en 2002, teco 2002, conforme cifra del Banco Central, na crece exponencialmente casi con 200%. En cada pueblo también tiene dificultad en serio. Correcto. Más grande. Pero el sistema está alimentado así, ¿no? El sistema está alimentado su mesor de crea ganache, que trató, crea ganache que traz dopo, se você paga, o qual como você paga, você cria um extra ganache, de ganache normal, cria ganache quando é tinha uma fia placa, do já que banda, você volta a criar um ganache, dor de interesse, dor de interesse altíssimo. Mas o que passa? Tem um dado momento que o sistema está colapsado. Para sombra, o que está perdendo outra boa, não tem mais cena para fia placa, está com a fia placa, não fia mais, que meu sistema colapsado, e nada não está agora aqui. Sí. Não está de um sistema que colapsa totalmente. Sí. Totalmente. Então, me está bem algo, me está sucedendo algo, para volver a reativar o sistema. Então, a classe dominante de nosso país, a élite de nosso país, de um sistema neoliberal, está bem destruição de capital. Me está sucedendo uma destruição de um costo para volver a construir, para o sistema volver a reactivar sua mesa. Então, de caso aqui, você sabe qual é a destruição de capital que você sucede? Refineria. Então, o sistema, não tem nenhuma escopia ainda para trabalhar, etc., mas não está volver a largar o sistema intacto e está volver a reconstruir, está volver a reactivar sua mesa na estrutura. Para comandar, está pensando em luta aqui, se você não é bom, se você não analisa de uma perspectiva micro, uma perspectiva macro, você cai dentro. Mas é uma retórica superficial, o qual é ministro de labor totalmente superficial. Você é um ministro de economia que não está compreendendo nada que está passando, não está analítico, um análise sistêmico que está passando, está percebendo que é a luta que está justo. É a luta que praticamente é uma luta de classe, uma luta que você diz, ok, não está cambiando a estrutura na que tinha agora aqui, off, não está seguindo com a sua estrutura, mas a custo de mais devastação, de mais desemprego, de mais pobreza. Tem sete luta que está ganhando agora aqui. Aldan, que explicação, então, o que não só chega de chegar na dia, você já não chega na fim do programa, mas é ponto que, agora está a FIA, Inselar, 133 milhões ali, sem nenhuma dificuldade, então agora que não, Inselar, está tendo problema, que é tu vai? Não, está tendo problema, está falido, tecnicamente está falido. Sim, está tendo problema, sua possibilidade, outro está tendo sua competência, e a chance para ganhar avião na Novo, tem de ver que sua companhia está registrada 51% que não, o que não tem caso é que se para um sim, para outro não. Até sabe que está trazendo dolor para o povo, para sobrar a prestação de a senhora que também está no Ministério da Saúde e nada, ela mostrou bom claro com quanto pobreza tem na Kosovo, então, com ele não está sofrendo, então, mas não é para pensar, não tem bem fia sem conta de Ucrânia, tem um momento que não pode pagar, mas não está roga até que nada, consequentemente, a chance para dentro de criminalidade, of acto não dudoso, também é ainda mais grande, então, era o ser, não. Eu tenho dentes, nós vamos voltar a invitar o senhor Monk outro dia, para não seguir que análise micro que marca, então, a área de petróleo também, mira, aqui está passando o mundo, se nós estamos mais de boat, então se está Guangdong, Zhengrong, Energy, Lohanya, essa aqui, ou está quatro, estão trazem cortina, cortina direita para ocupar seu lugar. Senhor Abu, danke para a sintonia, danke para estar todo dia junto conosco, amanhã nós temos junto conosco Chandel de Media School, e também explica nos que conta é ponto não, quando está traque, roubem não, quando está animando, quando está em Canadá, em tipo de trabalho não, profissional novo, e tem, media, então com
un par di gente a fare di cena studiando alla università da però anche con alcuni di noi, hasta anche trabocca, che non è un'area che noi non stiamo a preparare, però anche ti pagano una mancia, ma c'è malo. Non è che ho sentito niente, ma anche io, che mi hanno già abbiato.